Mesmo diante das dificuldades que a gente enfrenta no mercado, né, de um tempo para cá, qual é a dica que você dá aí para todos os setores, não só imobiliário, de vendas? É, a gente, a economia como um todo passou por um momento bem complicado e não se recuperou 100% ainda. A gente tem que ter resiliência, essa é uma dica que tem que ter. A gente está num período de recuperação econômica. O Brasil, o buraco foi muito embaixo, né? Os principais economistas do país falam sobre isso, mas a gente tem um histórico de que toda vez que o Brasil passou por uma grande crise, a recuperação foi muito forte, a economia se aqueceu muito. Então é ter paciência, persistência, acreditar no que você faz, que com certeza as coisas vão melhorar e a economia vai ficar muito boa para todo mundo. É, sempre você tem que primeiro se especializar muito bem naquilo que você faz. Não tem como você fazer algo e não tem como você ir no médico, o médico fica na dúvida. Ah, talvez tenha isso, deixa eu pesquisar no Google, não. Eu tô com o nariz entupido, espirrando, com o sovaco sangrando. O sovaco tá sangrando? Aham. Ué, pera só um minutinho. O que que você tá fazendo aí? Tô procurando no Google, só um minutinho. Não tem como. Então seja especialista, persistente, tenha foco, dedicação. Porque assim, sucesso não é pra todo mundo. Sucesso é pra quem realmente acredita no que faz e pra quem se dedica de verdade.